Olá, pessoal da PTV. A gente veio contar a história da Dona Dalva. Dona Dalva tem uma história mais curiosa que a gente conheceu nos últimos tempos. Ela é protagonista de uma história muito legal. Aos 74 anos de idade, 30 anos como doméstica, conseguiu juntar um dinheiro e mudou aquela casa velha, danificada, cheia de problemas de infraestrutura, para uma casa nova, moderna. E o mais legal de tudo isso é que ela não foi construindo aleatoriamente. Contratou um escritório de arquitetura que bolou uma casa muito legal. Essa casa foi premiada, um dos prêmios de construção civil. A gente está aqui na porta da casa dela, no 231, aqui em São Paulo, no bairro da Vila Matilde. A gente vai saber um pouco mais dessa história a partir de agora. Está chegando aqui, ó, no portão da Dona Dalva. Dona Dalva! Eu vim aqui para São Paulo em 66. Desde em 66, graças a Deus, eu estou trabalhando e não parei. Dona Dalva conta com orgulho que juntou aos poucos um dinheirinho e comprou essa casa. Desse jeito mesmo, com problemas e rachaduras. É a casa antiga que tinha umas goteiras, uma rachadura, sabe? E a rachadura ia aumentando. E um dia, quando eu chego do trabalho, porque nós, graças a Deus, não trabalho ainda. Cheguei, quando eu chego tarde, já chego, já vou direto tomar banho. Quando eu entrei no banheiro, nossa, foi aquele estouro. Falei, gente, a casa tá caindo. Por muito pouco, o teto não caiu em cima da Dona Dalva. Passei a dormir na sala. Quando eu ia, onde eu ia no banheiro, eu nem olhava para aquele buraco no teto, que dava uma impressão tão ruim, sabe? O bairro onde Dona Dalva mora é humilde. As casas são simples, mas seguras. Essa em particular precisava urgentemente de uma reforma. Mas o orçamento da Dona Dalva era bem modesto. Desde 66 para 50 anos que eu comecei a juntar, aí que deu para me comprar a casa antiga, aí quando terminei de pagar a casa antiga, que é aquela que é o terreno, aí comecei a juntar outra vez, comecei a juntar e que deu para construir, reformar aqui. Os arquitetos Danilo Terra, Pedro Tuma e Fernanda Sacano precisavam conceber uma solução arquitetônica moderna e rápida de construir, porém que se adequasse ao orçamento da Dona Dalva. O Marcelo chegou com uma proposta, que é a proposta que a gente procurava. Eu tenho dinheiro e eu quero fazer uma casa, tenho urgência e certo. Pra gente, não importa o tamanho do dinheiro, não importa ao que a gente está se dedicando. Se a gente está se dedicando a produzir desenho ou se está se dedicando a produzir cidade, enfim, construir casas e enfim, fazer parte um pouco dessa construção da cidade. Né? E chegando aqui, depois que faz a demolição, você vai encontrando vários problemas e não é exclusivo daqui. Fazer obra é isso, é encontrando problemas e resolvendo, sabe, adaptando. E o projeto foi andando junto. A gente não fez um pacote de 100 folhas para liberar para a obra. Então, sei lá, 5 meses de projeto para depois começar a obra. A gente foi caminhando o projeto de acordo com a sua demanda. Então, isso acho que foi um desafio para a gente. Foi muito importante para a gente conseguir viabilizar também, sabe? A gente se sentia muito... quase que obrigado a também dar uma resposta, porque com 70 anos, depois de ter economizado, ela ser, por uma força maior a princípio, ela ser obrigada a sair daqui, do lugar onde ela sabe, onde pega o ônibus, do vizinho que ela já conhece, da família que mora próxima, isso era um pouco inquietante, né? Falei assim, poxa, não é possível que ela tenha que ser obrigada, quer dizer, a única solução seja ela vender isso e sair daqui, né? A equipe tinha um desafio e tanto pela frente. A obra e o projeto funcionou muito bem caminhando juntos. O resultado é esse aqui. Os acabamentos Cruz teve a intenção de diminuir os custos, mas no final das contas, valorizou a estética e deixou uma arquitetura mais moderna. A casa tem 2 dormitórios, uma sala ampla, banheiro e lavabo, jardim de inverno e lavanderia.
Sem esquecer que essa turma aqui, ó, aproveitou a parte de cima e fez uma pequena horta. Dona Dalva ainda tem outro sonho, mobiliar a casa. Ela participou do programa da Eliana no quadro Sua História, Vale Mil. Olha que exemplo de vida, olha que graça. Aos 74 anos, Dona Dalva conseguiu realizar o sonho dela depois de um momento de muita dificuldade. Caiu o teto da casa dela, poderia ter sido um acidente gravíssimo, graças a Deus não foi. Dona Dalva não ganhou o prêmio, mas também não se abateu por isso. Ela ganhou por merecimento, mas eu não vou desistir não. Eu não vou desistir, vou ligar, porque eu sou insistente. Não tem um ditado? A esperança é a única que morre. A minha esperança não morreu ainda. Eu vou ligar, pelo menos, vou escrever, mandar coisar, que eu quero ganhar pelo menos um armário de cozinha, ou então um guarda-roupa, que estou sem nada, né? Ela sabe que agora é questão de tempo, porque o mais importante... ela já conquistou. A minha pessoa acha um palacete. Agora ela não vai cair mais. É um lugar seguro, embora que está sem imóvel, mas está seguro. Vou entrar na casa, está seguro. Pode chover, não vai cair água em cima de mim, nem mesmo o teto em cima da minha cama, sabe? Sentir segura.